Eduardo Ross, ativista da causa animal. Eu estou hoje aqui na Assembleia Legislativa para cobrar dos deputados a criação do Estatuto de Proteção e Defesa Animal. O Brasil é ainda um dos únicos e últimos países do mundo que ainda utilizam a corrente para aprisionar animais por longos e longos anos. No Brasil nós temos, segundo o censo, em 2016, mais de 30 milhões de animais abandonados e mais de 50 milhões de animais que estão dentro dos imóveis e parte deles trancafiados, sendo maltratados, privados de alimentação e água, e não há uma lei específica de proteção animal, porque tudo que trata de proteção animal no Brasil está fragmentado dentro do nosso código, em diversos códigos. Hoje no Brasil nós não temos uma lei específica para tratar tudo sobre proteção animal. Temos protetores falidos, passando fome, passando necessidade, vendendo a casa, vendendo o carro, perdendo seus empregos por dedicar a sua vida à causa animal. Então, há muitos anos eu luto, cobrando dos vereadores, dos deputados, dos senadores e também do presidente da República a criação do Estatuto de Proteção e Defesa Animal. Eu tenho certeza que enquanto eu viver, eu vou lutar para que isso aconteça e só vou fechar os meus olhos o dia que eu puder abraçar esse estatuto e dizer que lutei firmemente para que isso aconteça. Enquanto não acontecer, eu vou lutar diariamente para que esses políticos criem vergonha na cara e possam atuar também pelos seres indefesos que não têm apoio de ninguém. A polícia militar, polícia civil, polícia ambiental, corpo de bombeiros, estão todos despreparados para lidar com a causa animal. Muitos protetores estão morrendo, sendo espancados diariamente por tentar fazer papel que compete ao Estado. Vamos lutar até o fim. Conto com o seu compartilhamento.